Olá, sejam bem-vindos a este apartamento aqui na Ramada, mais propriamente no bairro da Carocha. Vamos iniciar a visita ao imóvel aqui pela zona social. E agora aqui passamos para a zona privativa dos quartos, onde temos a casa de banho completa. Este apartamento conta ainda com um lugar de parqueamento e uma arrecadação no sótão.